participar neste festival espetacular, que é um festival feito à medida da casa de cada um, portanto encolhe e alonga à medida que chega às casas. E nós somos irmãos e vamos fazer uma mistura de três espetáculos que temos, que é Ao Toque da Concertina, Fole Sim, Fole Não, e também Fora da Mala. É o Bitoques Fernandes, é o Sobre Fernandes e toca a música. Bem-vindos. Do grande mago da concertina, da Triquidicha, o Pepa Junquera, vamos tocar o Bocas Poc. Thank you.
Vamos seguir a nossa viagem. Vamos agora até a Itália, onde um ritmo tradicional é o ritmo da tarantela. O nome vem da tarântula, porque para expurgar o veneno da tarântula precisavam de se pôr a dançar. Na altura chamavam tarântula, agora é outra coisa. Pois, agora é outra coisa. Então, vamos tocar uma tarantela para expor a tradição musical deste instrumento na Itália, que lá se chama organetto. Celtas, principalmente para a América do Norte e Canadá. Os latinos levaram-na essencialmente para a América do Sul e os africanos também experimentaram este instrumento e também, forçados a irem para a América, entre aspas, também o experimentaram nos vários países americanos. Nós vamos avançar no tempo e vamos... O que é que se passa, Bitocas? Vamos até Nova Iorque. Vamos fazer uma versão contemporânea. Isto é uma cena hip hop. Okay. Tuga. E já ligaste aqui aquele efeito especial? Ah, opa! Cadê lá? Um efeito muito caro. Nova Iorque. Do Easter. E no mundo.
Ora, desliguei então agora aqui o efeito. Vamos tocar um recadinho. Mas como estamos na América, se calhar a melhor é fazer com ritmo mexicano, não? Uma ranchera, Tex-Mex. Pode ser. Vamos lá. Vamos lá ver o que é que dá. Ok, ainda lá está. Já não está. Ser cá só daqui para aí, tem que ser daí para aqui. Se querem vir na viagem connosco agora, o melhor é vocês arranjarem umas almofadas e tal. Como é que, para ir para onde? Não sabemos. Temos três hipóteses. Mas vamos para a América do Sul. Pronto, vão juntando aí as almofadas para irmos de balão, de barco, quer dizer, ajeitem aí quando estão na praia, como é que fazem? Com areia, faz-se um barco, faz-se uma lancha, um comboio, o que for preciso. Portanto, a gente tem aí os sofás, a rede, que nunca foram mudados. Às tantas vão descobrir aquela coisa então, escondida lá. Vão de comboio ou vão de barco, afinal? Cada um vai como quiser. Então podemos ir. Balão, de flutão. Podemos ir para a Venezuela e tocamos uma valsa venezuelana. Podemos ir para o norte do Brasil e fazemos um forró. Ou para o sul do Brasil fazemos um chorinho. Mais a sul ainda. Na Pampa fazemos um chamamé. Ok, escolham lá. Então, qual é que vai ser? O pessoal bota aí comentários. Comentários. O que é que vai ser? Portanto, Venezuela, Nordeste do Brasil, Sul do Brasil ou Norte da Argentina? Aqui, ver aqui o que é que estão a comentar. Estão a comentar? Então, devem estar. Chorinho. Chorinho. Está tudo a chorar. É tudo chorinho. Espera aí, chorinho. Brasil. Pronto, está decidido. Pronto? Está bom. Está bom. Na glória. Muito fixe. Já estão aí com as almofadas, com o comboio, com a coisa. Não se esqueçam de ter algo para conduzir, que isto convém ter com algum controle. Riendo con
Aliás, o norte do Brasil com o forró ou o norte da Argentina com o chamamé? Está aqui um a dizer que vai à casa de banho. Que tema é esse? Não sei. Esse não está na lista. Está a ver. Boa. Então o que é que vai? Manda mensagem a pedir. Forró Brasil. Vira o telemóvel. O telemóvel está direito, pá. Tu é que estás torto. É agora. Chamamé. Vira a câmara. Como é que eu viro a câmara? E assim já está direito? Vamos pôr aqui. Estão a dizer que está torto. Então é aqui, é chamamé? É, então. Não, espera aí, o que é que eles estão a dizer aqui? Chamamé, valsa venezuelana ou forró no Brasil? E agora já está direito? Tango? Norte do Brasil. Norte do Brasil, vamos lá então. Norte do Brasil. Muito bem, então vamos
fechar aqui esta parte, já que estamos no Brasil, vamos até mais abaixo à Argentina. Quer mais? E vamos fechar agora esta parte com aí. A Alfonsina e ao Mar. Não? Um tema do Ariel Ramírez. Isto está torto, vou pôr assim direito. Pronto, assim está direito. Ok. Então, uma composição do Ariel Ramírez em homenagem à Alfonsina. E vamos lá começar. Portanto, precisamos de ver se está tudo nos conformes, se está tudo autorizado a estar a assistir a este concerto. Não sei se conseguem ouvir o som rítmico desta roupa. Se a distância está regulamentada. Segurei. Sim. Ok. Não podemos passar daqui. Anda para cá, foge. Show. Só com máscara, para ir ali só com máscara. Ok. Mais. Espera aí.
pessoas, ensinar como é que se faz uma máscara quando não há. Aqui na Casa do Rio há sempre qualquer coisa que serve. Portanto, estão a ver? Faz-se assim com uma perna. Assim. Pronto, aí está uma máscara, como deve ser. Agora já posso ir ali a escutar o pessoal, a ver se está tudo. Ah, está bom, está bom, está bom. Tá. Ok, quanto é que deu? 435,3. Isso. Ok, aí. Quanto é que mede? Deixa eu ver. É 3,7 micron. Isso. Isso. Está bom. Tudo? Deixa-me ver se, se a energia está boa. Epa! Está demais. Ah, põe 37. Ok, então okay. Isto está. Olha. Está bom, está bom. É, olha, dá tá bem. É isto que vai sair. É isto que vai sair. Pronto. É. Isto é que cura. Olha, é preciso dar alguma recomendação final. Opa! Vocês estejam à vontade, divirtam-se, mantenham-se em casa, mas não se esqueçam de se divertir, de se rir. De, pronto, aquela cena, tá? Sempre tudo ali na boa, na camaradagem e tal, tal. Pela janela podemos assobiar uns com os outros e responder, pronto, está tudo bem. Vamos lá? Isso, então, não esquecer que este festival funciona por donativo livre. Portanto, vai ficar aqui visível para vocês. E, não sei se, conseguem ver. Já agora anuncia que metade da receita é a favor. Metade da receita é para a Universidade Sénior. De Águeda. Sim. E o resto é para o papel higiênico, que a gente vai para fazer criações destas. Gasta muito. Hey, I'm the bottom.
Não se esqueçam, de deixar aí embaixo comentários, sei lá, as perguntas que tiverem sobre o caso, o que é que se passou, dúvidas sobre como tratar outras maleitas, estejam à vontade, que a gente aqui vai respondendo. Até já!